Muito bem, gente. Eu estou acabando minha palestra, hora de dormir. Então, vou tchau pra vocês. Amanhã tem mais uma palestra. Isso aqui, na verdade, amanhã é domingo, né? Então, tchau. Até o outro sábado. Ai, meu Deus do céu. Isso aqui é muito cansativo. Aí, você tá aí? De novo, né? Bem, eu tava terminando de fazer a minha palestra ali, né? Como vocês puderam ver, né? Então já tô saindo aqui, né, da caverna. Eita. E olha só os upgrades que eu dei na nossa vila, né? Na nossa vila, gente. Olha isso, construí uma muralha inteira, gente do céu. Olha, e tem bem muita gente aqui. Cheio de golem e coisa. E também, amiguinhos. E, gente, essa casa aqui, vocês lembram que era minha, né? Tem até as coisas do meu baú aqui ainda, né? Então, gente, meio que os villagers tomaram conta dessa casa, que quando fica de noite, ali vira uma festa. E agora eu tô morando na cela da prisão, gente. Olha aqui, meus amiguinhos. Tem... Cada cor representa uma pessoa. Esse aqui sou eu, laranja. Esse aqui é meu primo. E esse aqui é minha prima. Legal, né? E hoje eu vou mostrar todos os upgrades que eu dei aqui, né? E também mais algumas coisinhas, né? Primeiramente, gente, o seu Zé, ele tá tentando, tipo, consertar essa máquina aqui, essa nave aqui. Tá toda quebrada, porque quando a gente chegou aqui, meio que, sei lá, acho que eu caí da nave, eu acho que eu caí, né? Gente, eu só tô ouvindo falar aqui que no último episódio da série de Vila Melhor, uma pessoa comentou sobre aquelas TNTs do último vídeo. Foi essa pessoa aqui, ó. Davi, e aquelas TNTs da montanha do vídeo passado? Bem, aquilo era o Torago do futuro, que no caso sou eu. Mas o Torago do vídeo ainda não sabe quem colocou aquelas TNTs. E por isso o Torago do futuro tampou todas as TNTs para não acontecer alguma coisa de... Tipo, Vila Melhor acabar. E de verdade mesmo, eu não quero que o Vila Melhor acabe. Porque... Vocês sabem, né? Então, bora lá ver o Torago do vídeo. Muito bem, gente. Então, eu vou mostrar um monte de coisa que tem aqui. Aqui no alto-falante do centro da cidade, coloquei esse monte de estante de livro para colocar 4 bigornas aqui no meio para encantar uma espada de diamante. Não fui... Então, seu Zé, como é que tá aqui o coisa aqui, a nave? Bem, olha que lindo, seu Zé, você mora aqui? É, eu moro. Tô tentando consertar junto com meu primo aqui. Ele tá me ajudando, né? Uhum, tá. Alô? Oi, cobrança, você é o prefeito agora. KKKK. KKKKK. Oh. Tá bom, então vamos continuar aqui, mostrar os updates. E, gente, vocês não vão acreditar, eu lancei uma marca, que no caso eu que sou o prefeito, de carros automóveis. Esse aqui. Olha só como é que ele é bem útil. Olha só como que ele é bem útil. Chegou rapidinho
Esse tronco aqui, né? Chegou. E olha só, vou começar a minha automotiva bem aqui, ó. Já tem um aqui, ó. Cansei. Você quer um churrasquinho que eu acabei de fazer? Ó, eu peguei ele criativo, mas tá assadinho, tá? Não for aquele amongo gigante, não. O dele eu vou fazer agora, tá? Em cima do asfalto, foi tomar água e com um sapo. Depois ele filmou e percebeu. Sim, patinhos foram passear além das montanhas para brincar. A mamãe gritou. Eba! Tá pronto! Seu Zé! Tá chegando! Tá chegando! Tá chegando! Seu Zé! Seu Zé! E a nave? Você consertou? Não!